aonde você estiver agora, se você possui aí um exemplar da Bíblia, da Palavra de Deus, queira abrir conosco, eu quero usar como texto base, como texto áureo, texto chefe desta mensagem, Isaías 43, um texto muito conhecido dos amantes, dos leitores, dos crentes, dos servos de Deus, das servas do Senhor. A Bíblia diz, Isaías, capítulo de número 43, verso 11 em diante, Eu sou o Senhor, e fora de mim não há outro Salvador. Eu anunciei e eu salvei, e eu fiz ouvir, e Deus estranho, com letra minúscula, Deus, não existe outro Deus a não ser o nosso Deus. Deus estranho não houve entre vós, pois vós sois as minhas testemunhas, diz o Senhor, eu sou Deus. Verso 13, ei gente, quantas mensagens, quantos temas de congressos, de conferências, de campanhas já não foram usadas neste verso, Isaías 43:13. Se você sabe de cor, recite comigo. Ainda antes que houvesse dia, eu sou, e ninguém há que possa fazer escapar das minhas mãos. Operando eu, quem impedirá? Diga, e ninguém há que possa fazer escapar das minhas mãos, operando eu, quem impedirá? Queridos, quero falar nesta tarde sobre provocadores de milagres. Pessoas que vivem, pessoas que têm o desejo, o anseio, a vontade na sua alma, no seu coração de provocar o milagre, porque estão vivendo, pastor Aloilson, à beira de um precipício, à beira de uma situação difícil, descomunal, uma situação complicada, uma situação que lhe parece impossível aos seus olhos. E é bem da verdade que nós perguntamos para nós mesmos, o que quer dizer, o que é o milagre? A palavra milagre é muito empregada, muito dita, muito falada, muito requerida, muito mencionada nas igrejas, nos tempos atuais. E é bem verdade que se trata de tudo aquilo, ou o principal, que a pessoa que almeja, está vivendo uma situação complicada, como eu já disse, uma pessoa que vive com uma resposta médica difícil, com a resposta de um advogado que não lhe dá a solução, que você não vê mais a luz do fim do túnel, e o que você espera, na verdade, é um milagre. Existe outro que disse que até mesmo o ateu quer receber um milagre, e eu digo que não existe ateu, porque se existe uma pessoa que professa, que diz que não crê num Deus, é porque ele sabe que existe Deus, aleluia. Quanto mais eu e você, meu irmão, quanto mais eu e você, minha irmã, que almejamos, que cremos, que confiamos, que buscamos, que adoramos, que servimos, que pagamos um preço de oração, de jejum, de fé, de dedicação, de devoção a este Deus a quem é recebido, conhecido como Deus invisível, mas real, um Deus invisível aos olhos humanos, mas ele é real para a realidade do ser humano. E a palavra milagre, traduzida em outras palavras no português, ela quer dizer que milagre é um ato fora do comum. Milagre é uma coisa excepcional. Ela vai muito mais além daquilo que você imagina. É quando o médico diz que não tem solução, quando o médico diz para um paciente e pergunta quantos anos de vida você quer saber que você vai viver. Procure os seus amigos, procure os seus familiares, procure os seus entes queridos e diga para eles que você tem tanto tempo de vida ainda. Mas quando a medicina, a ciência diz essas palavras para você, o milagre, o excepcional de Deus, o que é fora do comum, o que é inexplicável, o que é maravilhoso, o que é extraordinário, o que é sobrenatural, o que é incomparável, começa a acontecer na sua vida quando você declara que quando para o homem é impossível, para Deus se torna possível. Ei, irmão, parece que eu vejo, mediante a problemas, lutas, intempéries, dificuldades, situações, crises,
problemas que a medicina, que todos dizem impossível, me mostra a Bíblia, faz saltar das páginas das Sagradas Escrituras o livro de Lucas, capítulo 1, verso de número 37. Quando Abraão, quando Maria estava sujeita, aliás, quando Maria estava recebendo a visita do anjo, e aquele anjo disse: Maria, sobre ti virá o nascimento de um filho, e este menino será o Salvador do mundo, chamado Filho de Deus, Jesus Cristo, o Messias. Quando Abraão recebe a visita do anjo também, agora Abraão e Sara já na sua idade de aposentar, já não dava mais para ela produzir as suas partes interiores de mulher, já não tinha condição de gerar, ela já estava estéril, ela já era estéril. Então o anjo do Senhor diz: sobre ti virá a porção do Espírito, sobre ti virá o toque de Deus, sobre ti virá a dádiva de Deus, e aquilo que é impossível para o homem se torna possível para Deus. Aí Lucas, o doutor amado, escreve: porque para Deus nada é impossível. Nesta tarde eu estou pregando para pessoas que creem que para os médicos pode ser impossível, para o seu amigo pode ser impossível, até para um pastor pode ser impossível, mas para Deus nada é impossível, meu irmão. Oh, aleluia! Eu quero falar nesta tarde pelo menos alguns passos para você receber o milagre, para você provocar o milagre, para você buscar e correr atrás de um milagre. E quando nós falamos de milagres, me vem à mente, me vem ao coração o texto de Daniel, capítulo 3, verso 23 a 25, que diz: e esses três jovens, de nome e origem hebraica, judia, pelo nome Misael, Ananias e Azarias, e agora na Babilônia recebe os seus nomes babilônicos, que são Sadraque, Mesaque e Abidnego. Esses três jovens caíram atados dentro da fornalha de fogo ardente. Então o rei Nabucodonosor se espantou e se levantou depressa e falou e disse aos seus conselheiros: não lancemos nós dentro do fogo, dentro da fornalha, dentro daquele fogo, três homens atados. Então responderam os conselheiros do rei: é verdade, ó rei, vive a tua alma, que nós lançamos três jovens dentro da fornalha de fogo ardente. Então no verso 25, o rei Nabucodonosor, espantado, abismado, embasbacado, estarrecido, ele diz: eu porém não vejo mais três homens, mas eu vejo quatro homens soltos, andando, passeando dentro do fogo, e nenhum deles sofre dano algum. Ei, e o aspecto do quarto homem é diferente, o aspecto do quarto homem é semelhante a um filho dos deuses. Parece que eu vejo você, meu irmão, andando no meio da fornalha, até que o rei, até que os seus mandantes, até que os seus conselheiros mandaram aquecer sete vezes mais, mas dentro desta fornalha pegando fogo vai estar um que é semelhante ao filho do homem. Ele vai andar contigo, ele passeia contigo, ele anda contigo, ele caminha contigo, ele tira as tuas ataduras, ele faz você ver, ele faz você caminhar, ele faz você ser vencedor no meio do fogo.